Você sofre com dor de cabeça no rosto, dor na mandíbula, estalos na articulação ou percebe que seus dentes estão desgastando? Isso pode ser bruxismo. O bruxismo é apertar ou ranger os dentes, geralmente de forma involuntária. Isso pode acontecer durante o sono ou até mesmo com a pessoa acordada. O bruxismo está relacionado ao estresse, ansiedade, alterações no sono, entre outros. Se você se identificou com algum desses sintomas, entre em contato com a clínica. Estamos à disposição a te ajudar. Bruxismo tem tratamento e quanto antes, melhor.